Boletim Agência Radicom. A informação compartilhada com as rádios do Rio Grande do Norte. Olá, o IFRN, o Instituto Federal de Ciência e Tecnologia do Rio Grande do Norte, está com 1.332 vagas abertas para cursos técnicos. 1.292 vagas são para cursos subsequentes, voltados para quem já tem o ensino médio completo, e 40 vagas para o curso técnico integrado ProEja do campus Mossoró. O ProEja é direcionado a estudantes com 18 anos ou mais que não fizeram o ensino médio. As inscrições podem ser realizadas até o dia 15 deste mês através do site do IFRN. E a taxa de inscrição poderá ser paga até o dia 16 também deste mês em qualquer agência bancária. Uma pesquisa realizada pelo Sistema FEComércio Rio Grande do Norte revelou que 74,7% dos consumidores de Mossoró e Natal devem presentear no Dia das Mães deste ano. O número ficou praticamente estável em comparação ao ano passado, quando 74,9% das pessoas tinham intenções de compra. Os outros 25,3% informaram que não irão comprar presentes por falta de dinheiro, com 35%, não têm quem presentear, com 26,1%, estão desempregados, 17,2%, e pela necessidade de economizar, com 10,8%. A pesquisa ouviu mais de 620 entrevistados nas regiões administrativas de Natal. 13 de maio tem dia D de vacinação contra a gripe. No Rio Grande do Norte, os postos de saúde devem funcionar das 7 da manhã às 5 da tarde em todos os municípios. Quem vai se vacinar deve levar a carteira de vacinação. Para os professores, é necessário levar a declaração da escola ou contra-cheque para comprovar o vínculo profissional. Já para os profissionais de saúde, é necessário apresentar as carteiras profissionais de conselho. A meta da campanha é vacinar 90% de um grupo formado por 949.700 pessoas. Desde o início da campanha, o estado já vacinou mais de 20% do público-alvo, ocupando o primeiro lugar no Nordeste. O Agência Radicom fica por aqui, até a próxima. Boletim Agência Radicom, a informação compartilhada com as rádios do Rio Grande do Norte.